In Charming Town, they call the rising sun, and it's been the ruin of many a poor girl. And me, oh God, I'm one. Somos assim, sonhadores com a vida lá no topo, mas tememos as alturas. Para chegar lá, é preciso imaginar como é a vista da montanha. Cada um tem o seu monte de vida. Basta sonhar qual será o seu topo do mundo para poder trabalhar os desafios de sua jornada. Go tell my baby sister, never do what I've done, to shut the house in Charming Town. They call the rising sun. Escalar o Everest nunca foi meu sonho grande. Meu sonho grande sempre foi gerar transformação social, ambiental. E eu entendi que a minha jornada no Everest seria o melhor instrumento, o melhor pano de fundo para garantir essa equidade de oportunidades. Eu quero cada vez mais ver pessoas da periferia, que é o lugar de onde eu moro, praticando escalada, tendo oportunidades, tendo grandes realizações. Quando eu decidi escalar o Everest, eu escolhi o caminho da reciclagem de materiais para conseguir os recursos financeiros. Só que o volume necessário, o volume financeiro para escalar o Everest era gigante, gigante. Então eu precisei engajar muita gente nesse processo, nesse trabalho comigo. Calling me now, early in the winter, like a daughter. Foi justamente através da reciclagem que a Aretha conseguiu arrecadar parte da verba para concretizar a expedição Everest. Tudo começou em março de 2020, quando ela arrecadou 130 toneladas de resíduos destinados à reciclagem. Com isso, ela conseguiu 35% do valor para arcar com os custos, que eram estimados em cerca de R$ 400 mil. Nascida e criada na periferia de Campinas, ela é formada em educação física e acumulou uma década como montanhista, modalidade que ela conheceu lá na faculdade aos 20 anos, se apaixonou pelo esporte e decidiu focar na realização desse sonho de ser uma grande montanhista. Bom, já estou aqui com ela, com a Aretha, que na verdade essa entrevista começa agora, mas ela já começou desde a hora que a gente chegou aqui, né, Aretha? Como é que surgiu a reciclagem na sua vida? Porque assim, você já trabalhava com isso, ou em algum momento alguém te deu essa ideia, falou, olha, não, começa com reciclagem para você conseguir o dinheiro, de onde surgiu isso? É muito legal que quando eu decidi escalar o Everest, que foi exatamente no início da pandemia, março de 2020, reconheci que eu já tinha os requisitos físicos, técnicos, emocionais, por conta da minha experiência enquanto guia de montanha, mas eu não tinha o recurso financeiro. Naquele instante, eu pensei, o que é que eu posso fazer, o que é que eu posso planejar para alcançar todo o investimento necessário? Eu lembrei exatamente algo que eu já tinha feito na minha infância, na minha adolescência. Eu lembrei que desse caminho muito simples, juntar materiais recicláveis, separar, vender. Se eu já tinha feito na infância, era fácil fazer. Foi a minha leitura naquele instante, só que a diferença é que nesse momento, pensar em Everest teria que ser com muito maior volume, porque justamente o recurso necessário para escalar o Everest era diferente do que eu tinha feito na infância quando eu quis um brinquedo e os meus pais não puderam comprar. Na adolescência eu também já tinha trabalhado com reciclagem. Eu queria ajudar os meus pais, a minha mãe com serviços domésticos, ela trabalhava fora e eu queria ajudá-la com serviços domésticos, eu juntei material reciclável, latinha em especial, e comprei um fogão e comprei um lava-roupas. Mas volto a dizer, Everest custava muito, mas muito mais muito que isso. Muito mais que isso, né? Eu tô até comentando aqui, acho que foi cerca de R$ 400 mil para você conseguir fazer um... Agora, como é que surgiu o montanhismo na sua vida? Quem que te inspirou? Como é que apareceu isso na sua vida? E se em algum momento, por conta de ser um esporte muito caro, se você desanimou, você pensou, de repente não é para mim, ou eu não vou conseguir, conta para mim. Em relação a montanhismo, eu só conheci na minha vida adulta. Eu nasci na periferia de Campinas e moro na periferia de Campinas, é um lugar que eu
Sou apaixonada porque eu me sinto muito bem acolhida ali. Eu sinto que ali eu tenho possibilidade de sociabilização, de brincadeiras, de amigos, de viver a minha vida. No entanto, com o tempo fui percebendo que algumas coisas não chegavam naquele local. Por exemplo, a escalada. Eu conheci a escalada durante a minha faculdade de Educação Física. O professor me levou até a operadora de montanhismo. Lá eu assisti uma palestra sobre escalada e falei, caraca, que esporte é esse que eu nunca tinha ouvido falar? Foi ali que eu fiquei com vontade de praticar esse esporte e foi ali que eu fiquei com vontade de trabalhar com isso. Então foi ingressando na operadora de montanhismo, a convite do Rodrigo Raineri, que é alpinista, e Carlos Santalena, que é assim, meu grande amigo aí da montanha. Que legal. Eu fui muito incentivada por eles a ingressar nesse meio e foi aí que eu fui crescendo, aprendendo cada vez mais e ganhando experiência em relação a isso. Eu a conheci nos eventos corporativos que nós fazíamos na minha empresa. Eu sempre fiz palestras motivacionais e dinâmicas com grupos. E a Aretha veio trabalhar com a gente, começou a conduzir esses grupos e ela sempre foi uma pessoa muito pontual, uma apresentação impecável, uma pessoa muito perspicaz, de pouca fala, mas que quando fala, fala coisas muito importantes, coisas com muito sentido, tem uma facilidade muito grande de expor as suas ideias. Então a Aretha, de uma pessoa frila que trabalhava com a gente, né? Nós identificamos esse potencial para ela trabalhar com a gente na empresa e nós a convidamos e ela aceitou esse convite e começou a trabalhar no comercial. Ela começou a explicar para as pessoas o que eram as viagens, o que eram as escaladas e ela começou a ir junto também para conhecer e mais para frente para guiar. Então a Aretha começou a ter essa experiência de montanha, foi se identificando, foi cada vez crescendo mais como profissional e culminou com essa escalada maravilhosa da Aretha lá no Monte Everest. It's getting harder to breathe, chain smoking your love. Can't be good for my sanity, can't be good for my lungs. Chain smoking your love. Eu conheci a Aretha faz 11 anos. A Aretha trabalhava com eventos aqui na Grade. Foi quando a gente conseguiu observar que ela tinha todo o perfil para trabalhar com alta montanha. A Aretha é uma pessoa, um ser humano bastante humano, né? Que preza muito pelas relações humanas. E isso, na minha opinião, é a principal característica de uma pessoa que trabalha com montanhismo ou se dedica a ser guia de montanha. Então a Aretha vem há 11 anos aí galgando cumes, né? Galgando conquistas no âmbito do montanhismo e no âmbito socioambiental. Fico muito feliz por todas essas conquistas dela, né? Sobretudo essa última aí no Everest e de ter acompanhado ela durante toda essa trajetória. We watch the water rising, waiting by the shore. Take me on top of the world and leave me on the floor. A nossa querida Aretha tem um currículo grande de escaladas. Já escalou 5 vezes o Monte Aconcagua na Argentina, esse que é o ponto mais alto fora do Himalaia. Escalou o Monte Kilimanjaro, maior montanha da África. Monte Elbrus, na Rússia. Monte Roraima, na Venezuela. Pequena Apamayo, na Bolívia, vulcões no Equador e outros. Agora, eu fico imaginando, por exemplo, você escalou o Everest e outras tantas montanhas, foram muitas, né? Eu imagino assim, que seja um desafio muito grande, físico e até mesmo do ambiente que você tá, da própria montanha, mas é um desafio interno também, eu imagino, psicológico ali, emocional. O que acontece quando você estava ali subindo Everest? O que acontece na sua mente, nos seus pensamentos, dentro de você? Você tem toda a razão, Camila. É um ambiente que fisicamente é muito exigente. Em altitude, a gente precisa identificar que o nosso corpo está trabalhando para garantir uma adaptação fisiológica e bioquímica para a gente sobreviver. Então, fisicamente, é extremamente complexo. Tecnicamente também, porque a gente precisa passar por neve, por gelo, por rocha, gretas, variações climáticas. Então, a gente tem que ter tido uma experiência técnica naquele ambiente para estar o máximo familiarizado e realmente suportar as adversidades. Mas eu diria que o determinante realmente é emocional e espiritual até.
você nem tinha pensado em escalar o Everest. Não era alguma coisa que estava em pauta na sua vida. Por que que você decidiu, então? Alguém te falou alguma coisa? Vai escalar o Everest. Definitivamente nunca foi meu sonho de infância, realmente, até porque eu nem conhecia esse lugar antes, nem conhecia esse esporte. E digo que mesmo depois que eu comecei a praticar montanhismo, eu fiquei 9 anos guiando pessoas às altas montanhas, tá. Ainda assim não tinha tido vontade. Definitivamente o que me fez pensar em escalar o Everest foi que dois grandes amigos, Carlos Canelas e Carlos Santalena, por muito tempo ficaram me incentivando e falavam para mim: Areta, você tem perfil para estar no Everest, você precisa conhecer essa montanha que é maravilhosa, ela vai te transformar. Mas eu só decidi que eu ia escalar essa montanha quando eu cheguei a uma foto do Vale do Silêncio. É uma parte do Everest, está a 6.100 metros de altitude, vai até 6.400. Quando eu vi essa foto, que é a foto do arquivo pessoal do Carlos Santalena, eu falei: ah, que lugar maravilhoso. Foi exatamente em dezembro de 2019. Eu falei: um dia eu vou passar por esse lugar, um dia eu visitarei. Então foi a partir da foto que definitivamente começou a entrar no meu imaginário a possibilidade de estar nesse lugar. E tudo aconteceu durante a pandemia, ou seja, você estava lá no Everest no momento que nós estávamos vivendo no mundo inteiro a questão da pandemia. Como é que foi isso na sua cabeça? Teve que ter um cuidado maior? Me explica tudo. É interessante que a jornada pré-Everest, né, que durou 13 meses, e a própria escalada, 54 dias, toda foi dentro da pandemia. Inclusive, a temporada Everest 2020 não aconteceu justamente por conta da pandemia, as fronteiras estavam fechadas. Tá. E quando eu decidi que ia escalar o Everest na próxima temporada, então 2021, eu pensava o seguinte: eu só não vou escalar essa montanha por três motivos. Um, se a pandemia permanecer, a fronteira estiver fechada, tá, o recurso financeiro não for alcançado, ou eu tenho alguma questão relacionada à saúde que não me permita estar lá. E nenhuma dessas três coisas aconteceram. Foi diferente para o Nepal nesse momento, porque a gente precisou fazer uma série de burocracias antecipadamente, por exemplo, tirar o visto antecipado, fazer o teste PCR e que constasse negativo. Chegando em Katmandu, capital do Nepal, nós tivemos que cumprir uma quarentena. Antes de embarcar a Lukla, que é onde a gente inicia a ascensão, nós tivemos que fazer outro teste PCR e definitivamente a partir daí começar a escalada. Antes de chegar ao dia de cume, a gente faz ciclo de aclimatação, que significa ir ao campo 1, campo 2, campo 3 do Everest. Tá. Então até 7.500 metros de altitude, que é chamado inclusive de zona da morte. Eu tive problemas de saúde, eu tive edema pulmonar, dificuldade para respirar. Caramba! Eu tive queimadura de retina, eu tive que ficar dois dias na barraca dentro do campo 2, sem poder sair porque eu não enxergava. Qualquer contato com luz, contato com luz solar ou de lanterna, eu não conseguia abrir os olhos. Eu fiquei com os olhos vendados na barraca campo 2 por 2 dias, as pessoas me trazendo comida, eu fazendo as necessidades fisiológicas no campo 2. Então eu tive problemas de saúde lá na altitude que algumas pessoas falariam: não vai dar para ela seguir em frente. É muito difícil recuperar esses problemas estando na montanha, estando na altitude. Sim. Geralmente a gente tem que descer de altitude e ir para a cidade para recuperar. Tá. No final das contas, eu acho que a minha fé estava tão grande que, de algum modo, isso convergiu para o sucesso, convergiu para eu sarar. E aí, no dia de ataque ao cume, nós saímos do campo base, vamos ao campo 2, pulamos o 1, vamos ao campo 2, dormimos no 2, depois vamos ao 3, começamos a usar cilindro de oxigênio, né, para fazer a suplementação, porque é difícil demais respirar naquele lugar. Do campo 3, nós vamos ao campo 4, o campo 4 está a 8 mil metros de altitude, e ali no campo 4 nós descansamos algumas horas até poder sair. E aí, 2 horas e meia depois que nós saímos do campo 4, 8 mil metros de altitude, o Pasang para, olha para mim e fala: Areta, a gente vai ter que descer. A gente vai ter que descer, que tá muito frio, eu vou congelar. Eu fiquei, pensei, acabou para mim, tentei negociar com o Pasang. Eu falei: Pasang, deixa eu ir sozinha. Eu acreditava que não ia me perder, porque tem cordas fixas no Everest, funcionaria como guias para mim. E o Pasang não permitiu, é claro que ele não permitiu, ele tinha responsabilidade sobre mim. No instante seguinte, eu comecei a chorar muito, porque eu percebi que eu não estava preocupada com o Pasang, eu estava preocupada com o meu objetivo de chegar no topo da montanha. Isso me deixou muito frustrada, no sentido: o que que eu estou fazendo? Isso não sou eu. Antes de começar a descer, eu quis pedir desculpa ao Pasang. Eu chorava demais, porque eu estava arrependida, eu sentia dor, no sentido: que porcaria que eu falei. Levantei a minha viseira, eu baixei a minha máscara de oxigênio, olhei para o Pasang e falei: Pasang, me desculpa pelo que eu falei. Se você tiver que congelar um dedo, um pé, por mais que eu me sinta forte, consciente, quero chegar lá em cima,
não me interessa mais subir, vamos descer agora. Nessa hora o Passangue parou, ficou alguns instantes olhando para mim, na sequência ele secou meu rosto, botou a minha máscara e como quem diz, vamos, tamo junto, vamos escalar. Alguma coisa aconteceu que o Passangue decidiu seguir em frente quando ele realmente percebeu que eu não estava mais preocupada comigo, eu estava preocupada com ele. E aí 8 horas depois nós chegamos no topo do Everest. Então foi um momento mais desafiador, eu digo que a gente chegou por uma força sobrenatural. Foi uma chegada no topo, um momento muito surreal. Eu entendia que naquele dia, 23 de maio de 2021, a gente estava se tornando um grupo muito seleto. Até hoje foram 30 pessoas chegando no topo do Everest, 30 pessoas do Brasil, 6 mulheres contando comigo. Era um privilégio estar ali e definitivamente eu agradeci a Deus, agradeci as pessoas que tinham trabalhado para eu estar ali e ao Passangue. Se ele não tivesse decidido seguir em frente comigo, eu não teria chegado no topo do Everest no dia 23 de maio. No retorno também houve uma complicação. Foi decretado lockdown em Katmandu, no Nepal. Nós não conseguimos descer caminhando porque não tínhamos onde dormir, os lodges estavam fechados, todo o comércio não estava funcionando. E como vocês saíram? Nós conseguimos sair através de voo de helicóptero. Esperamos uma janela de bom tempo para voar de helicóptero do campo base até Katmandu. E chegando em Katmandu, ainda não tinha acabado. Tivemos que esperar a disponibilidade de voo internacional para voltar ao Brasil. Agora, tem que ter uma preparação gigante, eu imagino, no corpo. Você tem um treino específico? Como que você treina? Você vai pra academia? Você corre? Me conta tudo também. Porque tem tudo a ver com você bonita, né? Eu digo que eu tive um ano pré-Everest, 13 meses exatamente, muito intenso. Eu treinava pedalando, correndo, nadando. Eu tinha o acesso a uma personal trainer que me ajudava com as questões básicas aí de preparação, resistência muscular, flexibilidade. Foi muito intenso. Eu treinava 6 dias na semana, descansava um. Como a montanha, principalmente o Everest, é um lugar que podem acontecer inúmeras coisas e coisas que nós não conseguimos simular aqui, muito menos na região de Campinas, eu priorizei trabalhos tridimensionais com a Rita, e usando muito o peso corporal, kettlebells, elásticos, halteres com pouca carga, mas que a gente conseguisse trabalhar bastante a mobilidade do corpo dela, a resistência, tanto a resistência cardiovascular como a resistência muscular localizada. E seguimos durante esses treinos até março desse ano. E a Aretha é uma mulher incrível, ela tem uma fibra, uma força, uma garra, assim, que são para poucas, né? Eu não conheço uma outra mulher com tanta determinação e tanta garra quanto a Aretha. Às vezes ela chegava no treinamento exausta, por já ter feito o trabalho na empresa, por já ter feito o trabalho com a reciclagem, e eu era a última pessoa com quem trabalharia com ela aquele dia. E nossos treinos eram às 8 da noite. Então ela chegava realmente cansada. E mesmo assim ela estava lá firme e forte para o que der e viesse. E para o que eu quisesse propor. Para trabalhar com os exercícios que eu quisesse naquele dia. Então eu admiro demais a Aretha por essa garra. Por essa determinação e por esse foco que ela tem. Agora, o montanhismo ainda é um ambiente bastante masculino, né? Foram poucas mulheres que conseguiram escalar ou chegar até o cume, né? Então, ainda é um ambiente bastante masculino. E você foi a primeira negra latino-americana a conseguir chegar ali ao teto do mundo. E eu queria saber se você já tinha esse viés social, né? E você é uma referência para muita gente, você é uma inspiração para muita gente. Você já tinha esse plano de passar essa mensagem?
Sim, todo tempo. Eu digo que quando eu conheci a escalada, por exemplo, que foi aos 23 anos, já na vida adulta, eu queria compartilhar essa ideia desse esporte para as pessoas que moravam no mesmo lugar que eu moro, na periferia. Eu queria que eles reconhecessem esse esporte como sendo uma grande ferramenta aí de transformação. Para mim era tão prazeroso, eu cresço tanto na escalada, que eu queria que mais gente pudesse vivenciar isso. A minha luta, a minha batalha é pela equidade de oportunidades. Quero ver cada vez mais mulheres na montanha. Por mais que a gente reconheça, assim, de modo geral, que, poxa, parece que são os homens que têm mais facilidade nesse ambiente, afirmo para você, não é. É um ambiente para todo mundo mesmo. Mulheres, por favor, sejam mais ousadas. Mulheres, por favor, experimentem. Vá lá, experimente e percebam que vocês podem realizar sim. Nós podemos. É incrível esse lugar. Não tem que ter limitação. E queremos saber, Aretha, qual que é o seu próximo desafio? Já tem aí na listinha? Eu tenho um sonho grande, né, de gerar transformação social, e isso está em andamento desde que eu retornei ao Brasil, no sentido de fazer com que essas ações nas periferias aconteçam. Mas do ponto de vista de montanha, eu tenho muita vontade de estar no Denali, está ali no Alasca. É uma das montanhas do Projeto Sete Cumes, uma das montanhas mais altas aí do planeta. Eu quero muito ir para o Alasca, para o Denali, em junho de 2022. Agora, você acredita que assim como você começou lá na reciclagem, catando latinha por latinha, e ali na montanha, você dando um passo de cada vez, é assim que a gente consegue realizar? Disse tudo. Para mim, essa é a receita, sabe? É passo a passo. Não adianta eu ficar olhando o topo do Everest, 8.848 metros de altitude, enquanto estou aqui a nível do mar ainda. O que está disponível para mim é exatamente o que está aqui. O que eu faço enquanto o próximo passo? Exatamente como na escalada. Não adianta eu pensar em chegar no topo. Nenhum helicóptero vai me levar no topo do Everest, por exemplo. Eu precisava realmente dar o passo, depois outro. Daqui a pouco tem milhares de centenas de passos e eu chego lá. Eu acho que é a receita para não se frustrar. Não fica focado no amanhã, não fica focado no outro, na história do outro. Fica focado no que está disponível para você. Aretha, eu só posso te agradecer muito, assim, como é que a gente pode, né, produção, agradecer tanto a Aretha por tudo que você falou. Camila, eu que agradeço a vocês, que produção encantadora, que bate-papo delicioso. Obrigada. Eu realmente me sinto honrada por poder compartilhar essa história e espero que as pessoas lá de casa reconheçam que todos eles têm um poder interno bruto, sabe? O PIB, todo mundo tem potencial de realização, nós todos temos direito de sonhar e realizar. Não pare, não pare. Siga em frente com o que tiver aí no seu coração, no seu imaginário. Aretha, poder contar a sua história aqui no Você Bonita para nossa querida Camila Galletti, nesse quadro Superação, realmente de tirar o fôlego, de aplaudir. E que mulher que você é, né? Tá todo mundo aqui encantado. Eu e minha diretora já estamos, né, te esperando aqui ao vivo. A gente estava comentando enquanto assistia, acompanhava, que a gente quer aqui, ao vivo, para mais bate-papo, para você trazer um pouco aí desses seus equipamentos, né? E vocês viram o preparo que tem que ter e como o esporte resgata. É uma coisa, assim, impressionante. Adorei, parabéns pela história, parabéns, Ká, entrevista linda e um beijo e os parabéns todo especial para a Dri, nossa editora, que ficou maravilhoso. Lígia, um beijo para vocês, que equipe, né, da captação de tudo, que linda matéria, muito legal poder contar toda essa história. E eu vou deixar o Instagram da Aretha para vocês acompanharem mais e ficarem com, né, com essa frase dela do final. Que a gente tem que sonhar mesmo, que não pode desistir, não. Tem que acreditar, né? @Aretha_Duarte. @Aretha_Duarte. Vocês já encontram
tudo sobre essa história tão linda de superação e, claro, de realização acima de tudo. Um beijo, equipe maravilhosa, adorei muito.